Bom, galera, serviço aqui finalizado dessa rua, né? A pá já vai acabando de tirar o material aí. E aí damos por encerrado aqui. Espera aí tirar pra gente ver como é que vai fazer com essa rua aqui. Porque na verdade essa rua não vai ser asfaltada, galera. Aí vamos só dar uma cascalhada nela aqui, ó, pra melhorar, né? Aquela árvore ali tá no meio da rua também, vai ter que arrancar. Aí vamos ver o que, que eles vão fazer com essa rua aí. Mas é isso aí, galera. Galera, eu vou ficando por aqui. Curta, compartilhe o vídeo, comente, galera. Ok? Até um próximo vídeo aí, galera. Forte abraço a todos aí, ó.